A camisa especial dos 120 anos do Atlético de Madrid é inspirada no primeiro uniforme usado pelo clube, em 1903. A equipe, que foi fundada por torcedores do Atlético Bilbao, que moravam em Madrid, e que tinham a intenção de criar uma filial do time basco, por isso repetiram o uniforme usado pelos leonês. Os mesmos eram buscados na Inglaterra e eram os mesmos usados pelo Blackburn Rovers, por isso as cores azul e branca. Mais tarde, em 1911, a camisa com listras verticais em vermelho e branco.